a gente veio jogar esse joguinho que a minha dona me recomendou. Então, gente, eu peguei essa bicicletinha aqui e eu vou atropelar meus irmãozinhos com ela, que eu achei soft. Bom, gente, agora eu vou pegar aqui uma casa. Eu vou pegar uma casa super linda, né? Porque a minha dona disse que ela tinha uma mansão aqui. E eu tenho muito mais que uma mansão. Eu tenho uma casa na árvore. Ela não tem uma casa na árvore. Bom, eu aqui agora... Olha que casa linda! Eu amei essa casa, sério. Achei muito linda. Aqui agora acho que vou até me deitar. Oh, achei confortável. Mas o que eu gosto mesmo é de dormir no sofá.